Lá em Tajín. Açaí da mesa 3. É do Peru. Não, é Tajín. Quem vai tirar esse jogador aqui? Hoje é nós mesmo. E a maior cena do torneio aqui, Ricão. A maior cena do torneio aí, negrado. Passou com as duas vidas pra terceira fase. Aí, ó. Aí eu tô, é mesmo? Como é foda? Eu ganhei, meu playboy. Deixa eu ver quem tá jogando aqui. É o Neto Jacurutu. Vamos acertar isso aqui. É o Netinho do Jacurutu aqui. Neto Jacurutu. Esse aqui, ó. Contra. Como é teu nome? Como é teu nome? Campinho. Contra o Peruca. Peruca de Iguaçu, daqui de casa. Joga. Peruca de Iguaçu. Todos os dois jogos joga bem. Peruca de Iguaçu. Ludmilla, vai 200, Ludmilla, entende, Ludmilla? É, mas não tem jeito. É, tá apostando. Ela já perdeu, tá certo, ela manda no texto. E eu me entro sabe mesmo. Ela é por quê? Deixa eu ver aqui, aqui eu vejo um comentário melhor. Ludmilla vai, mas não é agora não. Ah, tá caindo no ombro, no teto. Fazer uma pergunta. Vamos aqui ao vivo. Como é que é o nome dele? Ted Ribeiro ou Ted Pupê? Rapaz, eu chamei de Ted. Ted. O Ted escreveu. Ted. O Ted final. Ted. Ted não é Ted. Ted. Se a gente chama de Ted, é Ted. Vai jogar, tá valendo aqui, ó. Como é que é? Pelo menos eu, tem gente que não tá nem aqui. Eu neguei!
Não, o cara tava ali pedindo tirar também. O cara pediu pra tirar porque o som muito alto. Grande jogada. Que jogada! É o Peruca, né? Peruca de Iguaçu. Sensacional, Peruca do Capote! Merece o fantasminha pra ele, aventureiro! Peruca faz 1-0. Mesa 1 é de Fred e mão branca. Mesa 1 é de e mão branca. Olha o Edinho. Vai morrer. Vai fora já. Passei nele na primeira. Vai de pagando o cara pra poder ganhar. Eu sou da tá bom. É porque tem música que dá aula. E eu tô muito próximo. Alô, ele pro Banda Joel. Candé. É, gente boa. Certo, esses caras que pode mostrar pra todo mundo. O último torneio não deu certo. Eu fiz o cartaz. Não foi da última hora. Alô, ele pra ela aí. Já foi. Banda Joel tem ainda do lado do posto de pessoa pra chegar. Você tá ficando doido? Banda Joelma? Do lado do posto? Da Palestina? Você tá lá, é bom demais, rapaz. Não pede essa não, aventureiro. Lá é bom. A Joelma, gente sensacional. Beleza. Se você tiver dinheiro, você bebe. Se você não tiver, me desculpa, não vai beber não. Beijo pra outro dia. Que jogada, que jogada. Olha aí, olha aí. O Neto descontando o capote. Que é isso? Olha o Neto descontando o capote. O Neto descontando o capote. Eu jogo o brinco. Você tá doido? Sensacional. Merece um fantasminha pra ele, aventureiro. Isso vale, Arnaldo. Isso vale, Arnaldo. Vale sim, rapaz. Agora vamos ver quem sai. Vou com uma água. Garganta doendo. Ih, rapaz, a bateria do celular tá quase de fora. Reage, pô, reage, é isso aí. O jogo não é do despeito que era bom, o jogo bom não sai, não foi nada. Ô, piru chato, pai. Quem sai é o Netinho. Quem sai é o Neto. Eu não sei como é que foi a partida, quem saiu ganhou. Não. Quando empata, joga futebol. Não, não. Primeiro não joga, depois. Eu sei, mas não vai não. Porque, por exemplo, a primeira partida, o menino deu um capote. Eu não sei se foi ele que saiu. Na segunda, ele deu um capote. Será que foi ele que saiu? Então agora seria vantagem pra ele, porque ele tá saindo, tá entendendo? Na primeira, o cara que deu o capote saiu. Ele saiu. É, beleza. No segundo, o cara que deu o capote, ele também saiu. Saiu. Então agora, o cara que saiu agora... pode ter uma vantagem de ganhar o jogo. Não é o capote, é ganhar. Que essa é a única mesa boa que tá pra gente assistir. Mas eu tô muito escuro. Não, tem que ser. Não, eu vou.
não, meu jovem. É o Wagner Francisco. Eu tô assistindo a Beto Sinuca, tá não. Aline Lima tá indo 200 no Neto. Alguém vai? É Neto e peruca, né? Ela tá indo 200 no Neto. Ninguém respondeu não ali. Tô tentando aqui, mas ninguém falou nada não. Eu sei que é 50. 50 é o Netinho. Não, mas ela tá indo no Neto. Ela vai no Neto. Ela vai no Neto. Que é que tem? Eu quero 50. Então o jovem aqui tá indo 50 no Neto. Alguém vai no peruca? E aí? Mesa 2, Carlos Leandro e Nestor. Mesa 2, Carlos Leandro e Nestor. Não, tá num e não pode pôr. Já é não, acho que tá aqui na melhor. Mas pode falar que o jogo desse foi em primeiro um capote, é o segundo que dar um capote e para de uma mão. Jogo duro, menino. Aí como é que tá aqui? Eu tô com minha alma. Eu não tô nem de estágio de dois mil reais, ganhei. Você não ganhou? Estágio. Ah lá. Você ganhou? Então, tá no canal. Ah, tem no canal. O que tá jogando aqui hoje? Opa, passei as duas fases. Agora, as outras duas fases. Segunda fase. É, aqui já é a segunda fase. É, velho. Ei, fala aí na live. Eu tô falando com o cara aqui. Fala aí. Ei, pera aí que eu tô falando com o cara aqui. Ô, oh. Sou babão. Tá bom, velho, tá bom. Quando eu trabalho em dentro, eu sou babão, tá bom. Quando eu saio, eu sou falso. Fala aí, fala aí. Fala aí, é que eu tô falando com o cara aí. Eu tô babando ele. É sensacional. Meu problema aqui é só esse som. Eu tenho que esconder o microfone falando por aqui. Fala pra ele lá, meu cara. Eu tenho o telefone aqui pra falar pra ele, vai. Não, eu vou lá. Oi, deixa eu dar mais um jogo. Vai, eu vou terminar a batida. Pra terminar a batida. Eu vou pegar a extensão aqui pra ligar. Sai daí, puxa. Não é mais bom do que eu, não tem nada. Agora depois eu faltei. É um coxinha. Eu sou falso. Falando mal bem de tudo, eu falo de tudo. É, aí é bom. Jogo duro. Comenta aí, Patinho. Jogo duro. Não, tá, o jogo tá difícil, Muito complicado. Eu não posso falar muito. Aê, Lázaro! O jogo aqui tá muito duro, né? O som tá abafado, né? Porque o paredão tá com som alto. Mesmo baixo, ele, o som tá alto. Eu tô muito próximo aqui dele. E essa aqui é a melhor mesa que tá dando pra gente ver. A gente tem um escondido e tal. E a gente tá dando preferência pra essa mesa aqui.
Pode beber, de jogada do Neto. Mas olha o peru. Aô, joga disputado. Faltou um pouquinho de força pro peru. Vai acabar, vai pra cima. Ele vai pra cima, pessoal. Só fez praxa pra ele acabar, vai pra cima. Ele, não, mas olha só, ele limpou. Ui. Foi mal, foi eu que bati aqui, Pedro. Esses caras. Relaxa a mente. Pega um taco roscado e tira a rosca aí e passa. Merece um fantasma. Fala aí, Neto, o que você achou? O jogo foi difícil. O jogo foi disputado, jogar com ele aqui não é fácil. É, jogo quase todo dia na mesa, a gente sabe, né? É, e graças a Deus tive sorte, passei aí com a vida. Mas faz eu esperar outra. E a minha lanchonete do Candé, região? A minha lanchonete do Candé. JD Lanchonete, lá na Palestina. Viu? Dona Joana. Qualquer dia desse eu pegar um sanduíche lá. O meu sanduíche.